Olá, amigos. Um grande abraço a todos. Espero que estejam todos bem. E vamos iniciar mais um encontro. E nessa oportunidade, nós vamos comentar o livro O Céu e o Inferno. Antes, vamos pedir as bênçãos divinas para que o nosso encontro transcorra com bastante tranquilidade, com muito aprendizado para todos nós. Que assim seja. Então, nós vamos falar hoje sobre a doutrina espírita no tocante ao livro O Céu e o Inferno, na primeira parte, no capítulo 1, que nos fala do futuro e do nada. Então, ele começa dizendo que nós vivemos, nós pensamos, nós agimos, o que é muito positivo, essa capacidade que nós temos, né? E que nós morremos também, né? O que não é menos certo. Nós costumamos dizer que a única certeza da vida é a morte, né? Vai acontecer com todo mundo. Mas ao deixar a Terra, para onde nós vamos? É esse questionamento que nós nos fazemos, né? No que nós nos transformamos quando deixamos esse mundo físico? Nós estaremos melhor ou estaremos pior? Nós seremos ainda os mesmos ou não seremos mais os mesmos, né? Ser ou não ser, essa é a alternativa. E ser para todo sempre ou ser para nunca mais, não é? Nós ficamos nos perguntando esses questionamentos meio que filosóficos. É tudo ou é nada? Nós viveremos eternamente ou tudo estará acabado para sempre no momento da nossa morte? E vale a pena nós pensarmos sobre tudo isso e em tudo isso, né? Lógico que vale, nós temos que fazer esse questionamento para sempre aprendermos. Toda criatura humana sente a necessidade de viver. Nós queremos, embora às vezes nós reclamemos da vida, nós não estejamos em momentos tão bons, mas todos nós ansiamos por viver, né? Nós sentimos essa necessidade de viver, de amar, de ser feliz. Vamos fazer uma experiência. Diga àquela pessoa que está prestes a morrer que ela ainda viverá, né? Que a sua hora foi adiada em poucos dias, em poucos meses ou anos, não é? Diga que ela será mais feliz do que ela já foi, tem sido até agora, e o seu coração palpitará de alegria. Esqueceu aquele momento, né? Nossa, eu vou continuar a viver. Então isso traz alguma alegria, alguma satisfação. Por que disso? Falta convicção para nós com relação à morte, ao futuro, ao nada que nós chamamos, né? Mas de que serviriam todas essas aspirações de felicidade se basta um sopro para dissipá-las? Vem o momento do nosso desencarne e acabou tudo. Será que é assim? Haverá então alguma coisa mais desesperadora do que essa ideia de destruição absoluta, acabou para sempre, né? Afeições sagradas, a inteligência, o progresso, aquele saber que foi assim laboriosamente adquirido, anos de estudo, anos de trabalho, né? Tudo isso seria destruído? Tudo isso que nós fizemos até então estaria perdido? Que necessidade então teríamos de nos esforçar para ser melhores? Não é? Que necessidade teria de reprimirmos as nossas paixões inferiores, de nos fatigarmos no aprimoramento do espírito, estudando, procurando fazer a nossa reforma íntima, né? Educando melhor o nosso espírito, aprimorando esse espírito, se tudo isso nós não iríamos colher nenhum fruto, acabaria amanhã ou depois ou daqui a um determinado tempo, acabaria. E daí, por que que eu me empenhei tanto? Por que que eu me dediquei tanto, né? E sobretudo, diante da ideia de que amanhã, talvez tudo isso não me sirva para nada, eu ponho em questionamento, nossa, eu estou investindo tanto, perdendo, entre aspas, o tempo para fazer isso, para aprender aquilo outro, né? Amanhã isso vai me servir de alguma coisa, não é? Ou vai servir para absolutamente nada, né? Então, mas se assim fosse, a sorte do homem seria muito pior do que a do bruto, do que uma besta, vamos assim dizer, né? Porque o bruto, a besta, aquele animal, né? Ela vive inteiramente no presente. Só vive
para plena satisfação daqueles apetites imediatos, daqueles apetites materiais. A besta, o bruto, ele nada deseja para o futuro. Ele nem pensa nessa possibilidade, né? Uma intuição para nós que já crescemos um pouco, uma secreta intuição nos diz que isso é absurdo, não é? Não pode acontecer dessa maneira. Tem que ter um propósito, tem que ter uma lógica, não é? Acreditando então que o fim de tudo é o nada, acabou, acabou, não tem remédio, não tem um plano B, não tem uma alternativa. Acreditando que o fim de tudo é o nada, o homem forçosamente ele vai concentrar todo o seu pensamento na vida presente. Ele vai viver o aqui, o agora, não é? Porque depois não existe nada em acreditando nessa hipótese, né? Com efeito, não seria lógico preocupar-se com um futuro que ele não espera. Ele nem tem noção que existe, nunca se preocupou com isso. Essa preocupação exclusiva, então, com o presente, com o aqui e agora, leva o homem naturalmente a pensar em si antes de pensar em tudo. Eu sou o mais importante, eu tenho que viver esse momento, né? Não vou pensar em outras coisas. É, portanto, então, esse pensamento, esse critério de ação é o mais poderoso estimulante do egoísmo. Só pensar em mim, não é? E essa incredulidade no futuro, falta dessa possibilidade, dessa visão de futuro, essa incredulidade no futuro, ela leva esse homem à conclusão de que ele deve gozar enquanto ele vive, aproveitar o mais e melhor possível, porque após a morte tudo estará acabado. Aproveitar logo, porque ele não sabe quanto tempo ainda vai durar. Quanto tempo ainda vai viver? Então, vou fazer o máximo que eu posso hoje, pensando em mim, aquele pensamento egoísta, né? E também, quando ele chega a esta outra conclusão, bastante grave para toda a sociedade, né? Que não acreditando no futuro, achando que depois da morte é o nada, né? Então, não acreditando no futuro, ele chega à conclusão que ele tem que usufruir de qualquer maneira, por meios até ilícitos, né? Cada qual por si. Que a felicidade neste mundo cabe sempre àquele mais esperto, aquele mais ágil, não é? E muitas pessoas pensam ainda dessa maneira, não é? Se o respeito humano então consegue deter alguns, que freio poderia segurar aqueles que não têm o mínimo de respeito? Imaginem cada um pensando em si, querendo o melhor. Aquele que eles acham mais proveitoso para si e não pensando no outro. Nós viveríamos numa guerra, né? Numa eterna guerra. Hein? Essas pessoas que assim pensam, elas dizem que a lei humana só protege aqueles que são mal intencionados. E por isso eles aplicam todo o seu talento em fraudar essa lei humana. Como eu falei, pensam tanto em si que até para conseguir as coisas por meio ilícito, eles vão, amanhã não acontece mais nada, amanhã tudo acabou, então eu vou aproveitar em todos os sentidos o hoje, hoje que eu estou vivendo. Amanhã eu não sei, amanhã possivelmente é o nada, né? Então vamos ver, né? Será que é isso mesmo, tá? Nós podemos dizer que se existe uma doutrina malsã, uma doutrina que é antissocial, é seguramente essa doutrina do nada, que tudo acaba no nada, né? Pois que essa doutrina ela rompe os verdadeiros laços da sociedade e da fraternidade. Ninguém vai respeitar mais ninguém, ninguém vai ser solidário com mais ninguém, né? E essa fraternidade, essa solidariedade são os fundamentos das relações sociais. Para que nós vivamos bem em sociedade, dentro da nossa família, que é uma pequena sociedade, até a sociedade maior, né? Dentro da nossa cidade, do nosso país, do nosso planeta, nós precisamos ter sim essa relação de fraternidade, tá? É um fundamento da boa regra social, da boa convivência. Suponhamos que em alguma circunstância, todo um povo todinho, lá se convença de que dentro de 8 dias, um mês ou um ano, esse prazo não importa, né? Esse povo ali será completamente aniquilado. Que nenhum indivíduo vai sobreviver, né? Que não restará mais nenhum traço de nada após a morte.
uma situação hipotética. Vamos imaginar um povo fica sabendo que dentro de 8 dias, um mês ou um ano, aquele povo vai ser aniquilado, não vai restar ninguém nem nada, né? O que faria esse povo durante esse tempo? Esse prazo ali dado, desde o conhecimento da notícia até que aquele fato se concretizasse, né? O que esse povo faria? Ele trabalharia para se melhorar? Ele trabalharia para se instruir? Respeitaria os direitos? Respeitaria os bens? Respeitaria a vida dos seus semelhantes? Vamos parar e pensar. Se nós estivéssemos numa situação dessa, o que nós faríamos? Respeitaríamos a propriedade alheia, o bem alheio, a pessoa, a outra pessoa, né? Esse povo se submeteria às leis? Se submeteria a alguma autoridade, qualquer que seja, mesmo aquela mais legítima, que mandasse, que ordenasse, que tivesse esse poder de decidir e de mandar, obrigar o cidadão a fazer determinada coisa? Esse povo, sabendo que tudo ia acabar, ele se submeteria a essa autoridade? Haveria para esse povo qualquer espécie de dever, né? Aí você tem que fazer isso, porque daqui a 8 dias, um ano, tudo vai estar acabado, né? Seguramente não. Eles não entenderiam dessa maneira, né? Então, olha, muito bem. É isso que não acontece para um povo que a doutrina do nada realiza a cada dia. Todo mundo perde as rédeas, né? Se as consequências não são tão desastrosas como poderiam ser, né? Poderiam ser piores. Então, se aquelas consequências dessa situação, elas não são tão desastrosas como poderiam ser, é por 2 motivos. O primeiro deles, porque na maior parte dos incrédulos, aqueles que absolutamente não aceitam o futuro, né, há mais fanfarrice do que verdadeira incredulidade. Eles não querem se preocupar em saber o que há depois. Então são fanfarrões, brincam que são incrédulos, mas na hora do vamos ver, talvez parem para pensar, né? Então, na maior parte desses incrédulos, há mais brincadeiras, mais fanfarrice do que a verdadeira incredulidade. Eles têm mais dúvida do que convicção. E por isso, na dúvida, eu prefiro me abster, não acredito e pronto. Por quê? Para que eu tenha essa convicção, eu preciso ir atrás, eu preciso estudar, eu preciso procurar, me empenhar, dar trabalho, né? E eu não quero ter esse trabalho, né? E porque também esses incrédulos fanfarrões, eles são mais temerosos do nada do que possa parecer, né? E em segundo lugar, os verdadeiros incrédulos, eles constituem uma minoria bem pequena, uma ínfima minoria, que sofrem a contragosto a pressão da opinião contrária e são contidos pelas forças sociais. Mas se a verdadeira incredulidade se tornar um dia a opinião da maioria, se, né, a verdadeira incredulidade um dia se tornar essa opinião da maioria, a sociedade estará em dissolução. Se na nossa sociedade todos, a maioria, a grande maioria, acreditasse nessa teoria do nada, não acreditasse, fossem incrédulos com relação ao futuro, essa sociedade estaria em dissolução. Ninguém ia pretender fazer o bem, ninguém ia pretender melhorar, porque tudo vai acabar. Por que que eu vou investir, né? Quando a gente tem um projeto, a gente estuda, planeja, se empenha, porque eu vou conseguir tal coisa, eu vou ter um retorno, né? Eu sigo aquele objetivo. Quando a pessoa é incrédula, acredita que tudo vai acabar no momento da morte, ela não vai se empenhar em melhorar, porque com certeza ela acha que acabou simplesmente, não é? E no livro Céu e Inferno, desse capítulo primeiro, nos conta a história de um jovem que tem relação com essa história do povo fictício, né, que provavelmente recebesse a notícia de que ia ser extinto, o que fariam. Então nós temos a história de um jovem, de um povo, de uma coletividade maior, a história se define em uma pessoa só. Um jovem de 18 anos, ele estava atacado por uma doença do coração, doença essa que foi considerada incurável, né? A ciência, a medicina, havia dito que ele morreria em 8 dias ou 2 anos. Não mais que isso, era o prazo máximo de vida que esse jovem de 18 anos recebeu.
em virtude dessa doença cardíaca, né? Então, o jovem logo deixa o estudo e se entrega aos excessos de todos os tipos. 18 anos, ele pensou, eu vou viver a vida, tudo que eu não fiz até agora, eu vou fazer nesse ano, nesses 2 anos, porque depois, nada, né? Então, quando lhe ponderam o quanto a vida de desordem é perigosa, né, ele respondeu que não se importava com isso. Só tenho mais 2 anos de vida, eu vou aproveitar, eu vou fazer tudo o que eu quero fazer, tudo que eu nem imaginava que eu pudesse fazer, agora eu quero fazer. Não é? Então, ele não se importa com nada. De que serviria fatigar o meu espírito, cansar o meu espírito, investir em algum objetivo? Daqui 2 anos, tudo vai estar acabado, né? Essa, então, esse pensamento é consequência do niilismo, aquelas pessoas que acreditam no nada, não é? Nós estamos caminhando para o nada. Absurdo, Deus não faria nada inútil, né? Agora, mudando a história, né? Se esse jovem de 18 anos, com essa doença, com esse prognóstico aí de uma vida mais curta, se esse jovem fosse espírita, ele saberia que a morte não destruiria senão o seu corpo, que deixaria esse corpo como se fosse uma veste usada. Não me serve mais, eu vou em busca de outra coisa, né? E saberia que seu espírito viveria para sempre. Seria lá na vida futura, na qual ele acredita, não é? O que fez no presente. Tudo que eu construí, tudo que eu batalhei para conquistar de bom, eu vou levar essa bagagem e ela vai me servir. Eu vou usufruir disso tudo que eu conquistei, né? Tudo que eu conquistei em qualidades morais, em qualidades intelectuais, não vão ser perdidas. Eu vou usar lá, né? Toda aquisição nossa é adiantamento. Esse jovem espírita entendia dessa maneira, né? Como toda a aquisição moral, intelectual é um benefício também, a imperfeição que nós deixamos de lado, aquele defeito que nós conseguimos deixar de lado, né, é um passo na direção da felicidade. Eu estou um pouco mais leve, eu já me desfiz de uma coisa desagradável, de uma coisa negativa, de um defeito. Então, eu estou dando um passo em direção à felicidade, né? Se esse jovem fosse espírita, ele saberia que é de seu interesse aproveitar o pouco tempo que lhe resta. Não importa se ele tivesse 8 dias ou 2 anos. É pouco tempo diante, ele tinha 18 anos, diante de uma vida muito maior que ele poderia ter, né? Mas ele sabe que é interessante que ele aproveite da melhor maneira possível esse pouco tempo. E daí pergunta-se qual dessas duas doutrinas é preferível, né? Lógico, nós como espíritas não temos dúvida. Nós iríamos pela segunda opção, nós iríamos investir tudo de bom, né? Conseguir angariar coisas boas para que a minha bagagem fosse lá para o plano espiritual mais recheada, não é? Melhor. Então, sejam quais forem as consequências, se o niilismo, essa doutrina que diz que tudo acaba no nada, não é? Se ela fosse uma doutrina verdadeira, nós teríamos que aceitá-la e não seriam os sistemas contrários, nem a ideia do mal que ela pudesse produzir, e ela produz o mal, né, que poderiam eliminá-la. Ora, então, não se pode negar que o ceticismo, não se pode negar que a dúvida, a indiferença ganham um terreno a cada dia. Nós percebemos, parece que as pessoas estão se desligando da parte religiosa, estão sendo mais céticas, né? Tem mais dúvidas, né? Então, não se pode negar que essas dúvidas, esse ceticismo, essa indiferença, elas ganham terreno a cada dia, apesar dos esforços da religião todas, né? Em contrário, a tentar trazer essas pessoas para esse lado mais religioso, não é? Se a religião, então, ela está sendo impotente contra a incredulidade, é que falta ainda a religião, qualquer movimento religioso, tá? Ainda falta alguma coisa para combater essa incredulidade, tá? De tal maneira que se ela se imobilizasse, em pouco tempo estaria inevitavelmente superada.
Então, nós que temos uma religião, nós temos que batalhar para espalhar essas boas novas, para diminuirmos essa incredulidade, tá? Essa não aceitação de que a nossa vida continua, de que nós temos que ser bons sempre, porque isso vai fazer bem para nós, tá? O que falta nesse século ainda de positivismo, onde nós queremos compreender para crer, e isso é muito interessante, nós não temos que crer cegamente, né? Então, o que falta nesse século de muito positivismo, nós aprendemos muita coisa, as coisas estão acontecendo, né? Onde nós queremos compreender para crer, é a sanção das suas doutrinas pelos fatos positivos, tá? Nós temos que crer, mas crer logicamente. E às vezes nós encontramos religiões, segmentos religiosos que fantasiam muito. Então essa fantasia faz com que aquela pessoa que raciocina um pouco mais, ela fique descrente. Então por que eu não confio nisso? Todo o resto também eu vou colocar de lado. E não é assim, né? E também é a concordância de algumas doutrinas com fatos positivos da ciência. E nós temos que pensar dos dois lados. Nós temos que pensar do lado da religião, mas também nós temos que pensar do lado da ciência, né? Se ela, né? Nós estamos falando de religião e de ciência, um comparativo. Então, se ela diz branco, se uma diz branco e os fatos dizem negro, nessa religião diz branco e os fatos da ciência dizem negro, são pontos opostos, né? Nós temos que forçosamente optar entre a evidência e a fé cega. Então nós não podemos ter essa fé cega, o Espiritismo sempre nos orienta, né? Nós temos que crer, sim, mas temos que ter a fé, sim, mas a fé raciocinada, a fé estudada, procurando conhecer aquele fato, procurando conhecer aquele fenômeno, né? Falando as coisas com um pouco mais de certeza, né? Então nós temos a ciência e nós temos a religião, e o Espiritismo sempre nos aconselha, não é? O Espiritismo e a ciência trabalham juntas, tá? A ciência tenta negar os fenômenos espíritas, tenta, até hoje ela não conseguiu comprovar que não existe a fenomenologia espírita, tá? Ela não conseguiu provar, mas ela também não conseguiu ir contra, tá? E o Espiritismo nos indica, se por um acaso um dia a ciência comprovadamente estabelecer que nós espíritas, a doutrina espírita está errada, fiquemos com a ciência, mas até hoje esse fato não ocorreu, tá? Então, em face dessa situação, o Espiritismo vem opor um dique àquela incredulidade, servindo-se não somente da razão e da perspectiva dos perigos a que ela arrasta, mas também de fatos materiais, ao permitir que se toque com o dedo e se veja com o olho a alma e a vida humana. Então, o Espiritismo tem nos demonstrado por fatos, tocar com o dedo, agora nós não temos tanto, mas tivemos no passado materializações de espíritos, né? Espíritos que se apresentavam para as pessoas, não é? Por quê? Para dar aquela sanção, continuamos vivos, a vida não se extinguiu, estamos vivos numa outra realidade, numa outra maneira, tá? Hoje em dia, as comunicações que recebemos, elas são mais intelectualizadas, são mais comunicações psicofônicas, através da psicografia também, tá? Mas antigamente, para esse mundo espiritual se manifestar, olha, estamos vivos, existimos, continuamos. O que que houve? Aqueles fenômenos das mesas girantes, as batidas na casa das irmãs Fox, aqueles fenômenos que todos percebiam, né? Era fogo em qualquer lugar, os famosos poltergeist, assim denominados. Hoje em dia, esses fatos mais turbulentos, eles não acontecem, porque já chamou a atenção. Mas o plano espiritual continua se manifestando, sim, de uma maneira um pouco mais, vamos dizer, delicada, através da psicografia, através da psicofonia, da vidência, e por aí vai, né? Mas cada qual é livre. Sem dúvida, né? Nós temos essa liberdade no tocante à crença. Eu posso seguir a crença A, B ou C, né?
Eu posso crer em alguma coisa ou não crer em nada. Nós temos essa liberdade, graças a Deus. Nós somos livres para pensar, livres para agir, né? Mas os que procuram fazer prevalecer o espírito das massas, sobretudo para a juventude, essa negação do futuro, né? Eles semeiam na sociedade os germes da perturbação e da dissolução, e incorrem numa grande responsabilidade. Então, essas pessoas incrédulas, que ficam disseminando essas ideias, principalmente entre a juventude, o jovem é mais maleável, né, para aceitar um tipo de conduta, um tipo de ideia, eles estão incorrendo numa grande responsabilidade, porque não é assim, não. Nós temos um futuro e temos que nos preparar para ele, né? E há então uma outra doutrina, até aqui nós falamos do niilismo, que acaba em nada, né? E há uma outra doutrina que se defende da acusação de materialista porque ela admite a existência de um princípio inteligente além da matéria. É a doutrina da absorção no todo universal. Nós viemos de um todo e depois nós voltamos para ele, retornamos para esse todo universal, né? Segundo essa doutrina, cada indivíduo absorve ao nascer uma parcela desse princípio que lhe dá vida, que constitui a sua alma, a sua inteligência, os seus sentimentos. Com a morte, essa alma, ela retorna a esse elemento comum e se perde no infinito. Ele se integra de novo, né, aquele todo, como uma gota de água num oceano. Se perde também. É um pouco diferente do nada, mas é um nada, né? Essa doutrina, ela é sem dúvida um passo adiante em relação àquela niilista que é puro materialismo, né? Pois ela admite alguma coisinha. Nós fomos criados e nós retornamos para esse todo universal, né? Mas as consequências de ambas, tanto o niilismo quanto essa que nós estamos tratando agora, né, são exatamente as mesmas, tá? Que o homem, nós, né, que o homem seja mergulhado no nada, ou num reservatório comum, como se fosse uma gota lá voltando para o oceano, é a mesma coisa. Ele vai se perder, né? Cadê a sua individualidade, né? Se no primeiro caso ele é transformado em nada, né, no segundo ele perde a sua individualidade. Ele entra naquele meio, tá? O que equivale a perder a sua existência também. Para que que eu vou me aprimorar se depois eu vou voltar lá para aquele todo? Então, o essencial para o homem é a conservação do seu eu, do seu espírito, né? O futuro para ele não existe tanto num quanto no outro caso, né? No niilismo e nessa absorção pelo todo, né? A vida presente é a única coisa que lhe interessa, é a única coisa que lhe preocupa. Então, ele vai investir tudo nessa vida presente, sem pensar em consequências, né? Quando nós falamos investir, nós devemos investir sim, mas em coisas boas. E a pessoa que não tem essa perspectiva de futuro, ela investe, ela não quer saber se ela está prejudicando, se ela está sendo uma pessoa correta ou não, né? Ela está satisfazendo aquelas necessidades que ela acha que são de direito dela, né? Não está se preocupando com aquele próximo, com aquele irmão, tá? E do ponto de vista, então, das consequências morais, essas duas doutrinas, elas são perniciosas, elas têm consequências graves, né? Desesperadoras até, nós podemos dizer. Esta última, excitando o egoísmo da mesma maneira que o materialismo lá da primeira, do niilismo, né? E além disso, pode-se fazer essa doutrina a seguinte objeção, né? Todas as gotas d'água de um oceano se assemelham e têm as mesmas propriedades, como partes que são de um todo. Isso é fato. Todas as gotas do oceano se assemelham porque elas têm a mesma propriedade. Se nós decompusermos, vamos achar lá a mesma sequência nelas, não é? Elas são parte de um todo. Então, por que as almas, se foram tiradas de um oceano da inteligência universal, partiram de um princípio inteligente? Por que então elas se assemelham tão pouco entre si? A água voltando para o oceano, ela é igual, ela tem as mesmas partículas, tá? Agora, a alma não. Olha, a alma criada nesse oceano da inteligência universal, por que que elas se assemelham tão pouco entre si?
Como explicar a presença de um gênio ao lado de um idiota? Então, as almas são diferentes, né? Nós temos o gênio, nós temos o idiota. As mais sublimes virtudes nós encontramos junto com vícios ignóbeis, né? Que nós não queremos nem relatar. A bondade, a doçura, a mansidão convivem ao lado da maldade, da crueldade, da barbárie. Então, almas bondosas, mansas, convivem ao lado de almas bárbaras, cruéis, más. Então, são diferentes, cada uma tem a sua individualidade, né? Então, como as partes de um todo homogêneo podem ser diferentes umas das outras? Se nós viemos de um todo para voltarmos a esse todo, teremos que ser todos iguais, né? E algumas pessoas ainda afirmam isso, que isso pode acontecer, e dizem que é a educação que modifica essas almas. Por isso que uns são melhores e outros nem tanto, né? Mas então nós perguntamos, de onde procedem essas qualidades inatas? De onde procedem essas inteligências precoces que nós percebemos? De onde vêm esses bons, esses maus instintos que independem de qualquer educação? E frequentemente não estão em harmonia com o meio em que a criatura vive. Então, vamos parar e pensar, né? Às vezes, num meio tão desfavorável, nós percebemos que lá tem uma alma mais nobre. Essa alma é mais gentil, é mais caridosa. Então nós percebemos, gente, não é a educação, tá? Porque se fosse pela educação, ela teria o mesmo comportamento dos habitantes daquela coletividade. Não, ela é diferente, tá? E ao mesmo tempo, pelo o lado oposto. Numa determinada família, todos têm a mesma educação, né? Muito, muito boa, mas um membro daquela família, nós chamamos de a ovelha negra. Ele é o que discute, ele é o que quer ser diferente, ele é o que causa preocupação, né? Todos não estavam tendo a mesma educação, por que que ele é diferente, né? Então, alguma coisa ele já traz, não é? E o que dizer desses talentos precoces, tá? Não aprender uma criança que senta-se ao piano aos 4, 5 anos de idade e toca uma melodia completa, ela não teve condição de aprender ainda. Quando nós vamos para um curso de música, nós levamos anos para aprender a tocar, né? Para sermos bons naquilo. E uma criança de 4 anos que não teve instrução, às vezes nem não é nem alfabetizado, e ele consegue. Quer dizer, já vem de uma educação lá anterior, não é influência atual, né? Então, somos diferentes, né? A educação, não tem dúvida, ela modifica as qualidades intelectuais, as qualidades morais da alma. Mas nesse ponto, outra dificuldade se apresenta para irmos contra essas doutrinas, né? Quem deu àquela alma a educação que a fez progredir? Já teve que ter um anterior para poder estimular aquela criatura, a alma voltando ao todo universal, regressando àquele oceano, né? Após haver progredido durante toda a sua vida, leva para ele, para esse todo, para esse oceano, um elemento de perfeição. Se ela progrediu, ela está levando esse elemento de perfeição. De onde nós podemos concluir que esse todo deve ser profundamente modificado e melhorado com o tempo. O mínimo crescimento que a pessoa teve nesse retorno hipotético, ela leva esse crescimento. Então não é igual, vai estar melhorado, porque alguma coisa a mais está sendo acrescentado. Então é só a gente parar e pensar, nós não podemos concordar com essas duas doutrinas, do niilismo e dessa absorção no todo universal, né? Não se trata, pois, do panteísmo que nós estamos falando, sermos criados e depois voltarmos para esse todo, né? A doutrina panteísta, propriamente dita, ela difere ao considerar o princípio universal da vida e da inteligência como sendo um princípio integrado à divindade. Assim, Deus é ao mesmo tempo espírito e matéria. Esse é o panteísmo. Todos os seres, todos os corpos da natureza constituem a divindade. Tudo faz parte, né, desse ser. Deus é o conjunto de todas as inteligências reunidas.
Cada indivíduo, nós no caso, sendo uma parte do todo, é em si mesmo um Deus, essa possibilidade. Nenhum ser superior independente comanda esse conjunto. O universo é uma imensa república sem presidente, onde todos ou cada um é o seu próprio chefe e tem poder absoluto. Nós podemos opor numerosas objeções a esse sistema. Não tem como dar certo pensarmos assim, né? Então nós poderemos sim opor, nós, a doutrina espírita, numerosas objeções contra esse sistema. E as principais dessas objeções são as seguintes. Não se podendo conceber a divindade sem perfeições infinitas, e nós concebemos Deus como a perfeição plena, e Ele é a perfeição plena, né? Mas nessa doutrina, não se podendo conceber a divindade sem perfeições infinitas, pergunta-se como um todo perfeito pode ser formado de parcelas imperfeitas que necessitam progredir. Né? Se somos imperfeitos, todo também tem que ter alguma imperfeição, alguma coisa fica manchado, né? Outra objeção, cada parcela estando submetida à lei do progresso, disso resulta então que o próprio Deus deve progredir. E se ele progride sem cessar, deve ter sido muito imperfeito na origem dos tempos. Né? E a doutrina espírita nos diz que Deus é eterno, e ele já veio com toda essa sua perfeição, ele não precisa de nenhum retoque, nunca precisou. Uma outra objeção, como um ser imperfeito, formado de vontades e ideias tão divergentes, cada um pensa e quer de um modo, né, pode conceber as leis harmoniosas, tão admiráveis da unidade, de sabedoria, de previdência, que regem todo o universo? Então, se nós somos inconstantes, como que nós poderíamos ter feito esse universo? Quem fez esse universo belo, trabalhou e trabalha até hoje. Já é perfeito, não é? E uma outra objeção, se todas as almas são parcelas da divindade, nós somos um pedacinho, né? Todas elas concorrem para a criação das leis da natureza. Se nós somos parcela, nós estamos concorrendo para a criação das leis da natureza. E como se explica, então, que elas mesmas protestem continuadamente contra essas leis que são sua própria obra. Nós mesmos fizemos, nós mesmo demos o palpite e nós mesmos combatemos. Por quê? Porque nós somos imperfeitos e não podemos estabelecer essa nossa relação com Deus, porque Ele é a perfeição absoluta, né? Então, uma teoria ela só pode ser aceita como verdade, como verdadeira, quando ela satisfaz a razão. E essas duas que nós falamos não satisfazem a nossa razão, né? E também elas têm que explicar todos os fenômenos que ela abrange, né? Se só um fato pode desmentir, é que ela não possui a verdade absoluta. Então vamos partir para outra coisa, né? E do ponto de vista moral, as consequências também são inteiramente ilógicas das duas doutrinas, né? A princípio, então, nós temos para as almas, como no sistema anterior, absorção num todo e a perda da individualidade. Não acontece absolutamente nada, né? Tudo aquilo que fizermos não tem sentido nenhum. Agora, se admitirmos, segundo a opinião de alguns panteístas, que elas conservam a sua individualidade, Deus não terá mais uma vontade única. Por quê? Se nós somos um coletivo, a vontade de todos tem que imperar, né? Então, ele seria composto por miríades, milhares de vontades, consequentemente divergentes. Seria um caos, não é? Depois, sendo cada alma parte integrante dessa divindade, nenhuma será dominada por um poder superior. Parte integrante, quem que é o superior? E nós sabemos que Deus é muito superior, que nós devemos submissão, respeito e tantas outras coisas, né? Então, em consequência dessa doutrina, não haverá nenhuma responsabilidade individual pelos atos bons ou maus. Eu faço parte do todo, não é? Ninguém vai responder pelo mal, tá? Além desses sistemas não satisfazerem a nossa razão, nem as aspirações do homem, eles se apresentam cheios de dificuldades insuperáveis. Se nós começarmos a discutir, não precisamos ir muito longe, nós vamos encontrar já dificuldade ali para essa aceitação, embora pessoas incrédulas aceitem, né, esses sistemas.
O homem, então, ele tem, portanto, três alternativas. O nada, que era o niilismo, a absorção, que é o panteísmo, ou a individualidade da alma antes e após a morte. E é esta última crença que a lógica nos leva de qualquer forma, né? É ela também que constitui o fundo de todas as religiões desde que o mundo existe, né? As religiões, elas se apegam talvez nem não acreditem ou não aceitem nessa vida, nessa possibilidade de retorno, a reencarnação, que é um dos princípios do Espiritismo, mas elas se apegam, né? A Igreja Católica tem os santos. Aonde que está esse santo? Ele está num outro plano, mas ele continua agindo. Por quê? Nós fazemos prece, né? As pessoas católicas têm o seu santo de devoção, pedem. Então, em algum lugar, ele está. E ele pode fazer alguma coisa ou interceder para que alguma coisa seja feita, aconteça, né? Então, se a lógica nos leva à individualidade da alma, nos leva também a uma outra consequência, tá? É a de que a sorte de cada alma deve depender das suas qualidades pessoais. E é lógico, o meu esforço vai ter a recompensa, o meu descaso vai ter aquela punição, eu vou ter que refazer até que eu acerte, né? Pois seria então muito irracional admitir que uma alma atrasada, vamos supor, de um selvagem, né? E a alma daquele homem perverso, cruel, estivessem no mesmo nível daquela alma do homem de bem, da alma daquele homem sábio, que está sempre se esforçando, sempre estudando. Então são individualidades, cada uma conquistou uma coisa ou outra, né? O que era de seu interesse. E segundo a justiça, as almas devem ter a responsabilidade de seus atos, lógico, mas para que sejam responsáveis é necessário que sejam livres, tá? Para escolher entre o bem e o mal, tá? Sem essa liberdade, sem esse livre-arbítrio, que é uma denominação da doutrina espírita, haverá fatalidade. E com esta, com a fatalidade, a alma não poderia ter responsabilidade, é uma fatalidade. Não, fatalidade não existe. Existe o livre-arbítrio, você concorreu para que isso acontecesse, não é? Então, todas as religiões admitiram igualmente o princípio do destino feliz ou infeliz das almas após a morte, né? Ou seja, a teoria das penas e dos gozos futuros, que se resumem na doutrina do céu e do inferno, né, que encontramos por toda parte. Mas no que elas diferem essencialmente é quanto a essa natureza desses gozos e, sobretudo, quanto às condições que podem levar as almas a merecerem umas e outros, né, ou as compensações positivas ou aquelas punições, né, as penas e os gozos. O que é pena é o que é negativo, e gozo é aquilo que é positivo. Daí resultam os pontos de fé, onde nós encontramos contradição, esses pontos de fé contraditórios, né, que deram origem aos diferentes cultos. Cada um pensando de uma maneira, esses cultos foram se diversificando, né? E por meio desses cultos, né, o homem pode ganhar o céu e escapar do inferno. Então nós temos essa profusão de cultos porque cada um está num patamar, cada um está num nível e procura aquele que melhor vai se adequar à sua necessidade do momento. Todas as religiões devem estar na sua origem em relação com o grau de adiantamento moral e intelectual de todos os homens, né? Porque, como falei, nós estamos em níveis diferentes. Então hoje eu preciso daquilo, amanhã já vou partir para outro. Eu vou crescendo sempre. Estes ainda muito materiais para compreender o valor das coisas que são puramente espirituais, fizeram consistir a maioria dos deveres religiosos na prática de fórmulas exteriores, tá? Porque às vezes as pessoas se encantam com aquelas práticas exteriores, achando que fazendo determinada coisa, vestindo determinada roupa, né, ou falando determinadas palavras, essas práticas exteriores vão ter um efeito melhor, mais rápido, né? Quando nós sabemos que as atitudes estão no nosso sentimento, nós temos que mudar o quê? O nosso sentimento, o nosso pensamento, nossas atitudes. O que é exterior não tem importância, né?
Mas durante algum tempo, sim, essas práticas exteriores, elas satisfizeram a razão da maioria dos povos. E agora elas estão perdendo esse sentido, principalmente através da doutrina espírita, que não tem nenhum tipo de prática exterior, que não utiliza nenhum tipo de ritual nas suas reuniões, não é? Mais tarde, então, esclarecendo-se os espíritos, eles começaram a sentir o vazio dessas fórmulas, desses rituais, e como a religião não mais satisfaziam, abandonaram e tornaram-se filósofos. Então essas pessoas continuaram a pensar, queriam resolver esses problemas na humanidade, mas não através da religião, deixaram a religião de lado e tornaram-se filósofos, né? Então, se a religião, a princípio, apropriada àqueles conhecimentos limitados dos homens, tivesse sempre seguido o seu desenvolvimento progressivo, ou desenvolvimento progressivo do espírito humano, e nós temos esse progresso, né? Nós percebemos, não haveria então incrédulos, porque a necessidade de crer está na própria natureza do homem, e ele sempre acreditará quando lhe derem um alimento espiritual em harmonia com as suas exigências intelectuais. Então é acreditar através da razão. Olha, esse elemento de fé em harmonia com as suas exigências intelectuais. Ele já estudou, ele já pesquisou, então ele vai acreditar naquilo que realmente é racional, é lógico, né? Ele quer saber de onde vem e para onde vai. Nós estamos nessa fase. Se lhe mostrarem um alvo que não corresponde às suas aspirações, nem à ideia que esse homem faz de Deus, nem aos dados positivos que a ciência lhe oferece, olha, a ciência também estando junto com a religião, né? Se além disso lhe impõe condições que a sua razão considera inúteis, para seguir tal posicionamento religioso, você tem essa e essa condição, né? Ele começa a repelir. Por quê? Não é? Eu ter que seguir certas exigências, certas condições. Então, o materialismo e o panteísmo lhe parecem mais racionais, porque nele se discute e se raciocina. Embora esse raciocínio seja falso, que nós acabamos de ver isso, né? Ele prefere raciocinar falso a ser impedido de fazê-lo. A religião que vem e diz que ele tem que ter aquela fé cega, tem aquele dogma, ele não aceita. Ele volta lá para trás, porque lá ele tem condição de raciocinar, mesmo que seja um raciocínio falso, né? E nessas religiões ele é impelido a aceitar sem raciocinar, né? Bom, o espiritismo então vem oferecer para esse homem o melhor. Não é porque nós professamos, estudamos, gostamos, né, estamos integrados com a doutrina espírita, nós falamos que ele é o melhor. Não, ele é o melhor. Isso, olha, Allan Kardec falando lá no céu e inferno, isso na época de 1800 e pouco. Hoje nós temos muito mais certeza disso, não é? O espiritismo então oferece a esse homem o melhor. E é por isso que ele se vê acolhido ansiosamente, né? Essa dúvida que balançava, essa dúvida que o atormentava, essa incerteza que ele tinha, tá? Que ele não encontrava em outras crenças, ele não encontrava naquelas filosofias vulgares, né? Ele encontra dentro da doutrina espírita. O espiritismo, ele tem a seu favor a lógica do raciocínio e obriga que a gente raciocine. Ele quer, pede que nós raciocinemos, né? E tem a prova dos fatos. Nós temos as comunicações, não é? É por isso que inutilmente tem sido combatido, mas nós vemos a população espírita, ela só aumenta de senso para senso, devagar, mas ela está num crescendo, não é? Então o homem tem a convicção instintiva do futuro, né? Mas não tendo até então nenhuma base certa para se apoiar, né, para sua definição, ele criou, pela imaginação, esses diversos sistemas que levaram a essa diversidade de crenças. Tá? E então, para finalizarmos a nossa exposição, que hoje foi toda baseada no livro O Céu e o Inferno, nós costumamos falar mais sobre o Evangelho, mas eu achei muito interessante essa lição do livro O Céu e o Inferno, o futuro e o nada, né? Justamente porque na época que nós estamos,
A gente percebe muitas pessoas preocupadas com o futuro, né? Nessa época de pandemia, o que vai acontecer? Como será o futuro, né? E as pessoas estão preocupadas, né? Então, essa lição eu acho que vem assim a calhar para nos esclarecer e para que a gente tenha certeza, façamos o melhor que nós podemos fazer. Isso vai servir para aumentar a nossa bagagem, para que ela seja mais pesada, né, no bom sentido, mais consistente de boas coisas, de aprendizado edificante e que a gente possa, né, aproveitar isso para todo o sempre. Então, para finalizar, nós ressaltamos que a doutrina espírita sobre o futuro, não sendo obra da imaginação concebida de uma maneira assim engenhosa, mas sim o resultado da observação dos fatos materiais que hoje ele ocorrem aos nossos olhos, ligará, como já está fazendo atualmente, as opiniões divergentes ou incertas. O Espiritismo vai começar a ligar os pontos, essas opiniões divergentes ou incertas, e conduzirá pouco a pouco, sem pressa, tá? Todo o nosso conhecimento, toda a nossa evolução, ela não se faz da noite para o dia, né? É uma coisa assim, num crescendo, é degrau por degrau, parte por parte, etapa por etapa, né? E conduzirá então, pouco a pouco, não tenhamos pressa, pela própria força das circunstâncias, a crença a uma unidade baseada na certeza e não mais na hipótese. Aí eu penso se hipoteticamente. Não, o Espiritismo está nos levando para essa crença na certeza mesmo, sem hipótese nenhuma, né? Então, realizada a unificação no tocante ao destino das almas, será este o primeiro ponto de aproximação dos diferentes cultos. Todos eles, todas as religiões vão se unir quanto ao destino das nossas almas, né? Um passo considerável, então, para a tolerância religiosa a princípio e mais tarde para a fusão de todas as religiões, de todos os pensamentos, isso que nós almejamos, estamos almejando, né? Num futuro, não é um futuro tão próximo, mas nós sabemos, nós vamos ter mais uniformidade de pensamentos, mais uniformidade de sentimentos e esse mundo será muito melhor. É muito melhor, com muito mais qualidade, com muito menos sofrimento e menos dor, né? Então, passo a passo, esse movimento, ele vai tornando essa tolerância religiosa melhor, né? E depois colaborando para a fusão de todas essas ideias, né? Eu deixo o meu grande abraço para vocês e até a próxima oportunidade. Fiquem com Deus.